Gente, olha, na nossa primeira etapa da nossa máscara hoje reconstrutora e alinhadora de fios, gente, deixa um brilho espetacular essa receita, tá? Que eu falo para vocês? Hibisco, gente, ó, compra facinho em casa de produtos naturais, tá? Hibisco dá muito brilho pro cabelo. Gente, ele revitaliza o cabelo, tá? Contém ômega 3, tá? Então, resolve muito problema de cabelo que tá quebradiço, aquele cabelo que tá feio, poroso, tá? Aquele cabelo que tá sem vida mesmo, tá? Anis estrelado, gente. Comba também fácil em casa de produtos naturais. Anis estrelado é ótimo, gente. Pra quem precisa fazer um crescimento também no cabelo, tá? O cabelo tá caindo, tá muito sem vida, sem brilho, tá? Compra anis estrelado para colocar na sua receita, tá? Que eu fiz? Eu fervi lá no fogão, né? O anis estrelado com uma xícara de chá de água, um punhado de. Gente, é um punhado mesmo, que eu falo assim, é um punhado, uma colher de sopa bem cheia, tá? De hibisco e alguns anis estrelados, uns 3, 4 anis estrelados, tá? Aí eu fervi com uma xícara de chá de água, da torneira mesmo. Fervi os dois, coei, tá? Coloquei uma colher de sopa de maisena, tá? Olha que maravilha. E fiz o mingauzinho que eu precisava lá no fogão que eu mostrei para vocês. Vou mostrar para vocês aí, tá? E aí, com uma colher de sopa de maisena diluída em um pouquinho de água, tá, gente? Porque tem que diluir antes de você colocar, porque o nosso produto lá já tá quentinho, né? Que a gente tá fazendo o preparado no fogão, tá? Então, pera lá que eu vou trazer aqui já o Ó, preparado pra gente, você. aqui eu tô fervendo, ó, o hibisco com uma xícara de água, tá? E alguns anis estrelado, que tá aqui bem aqui em cima, tá? Ó, tá vendo? Eu vou ferver aqui, depois eu vou coar, e aí a gente vai pra outra etapa, que é fazer a nossa máscara de hibisco com anis estrelado, tá bom? Pra crescimento do cabelo também, gente, é brilho, restauração, é tudo de bom. Essa receitinha. Olha, gente, agora, ó, tá aqui, ó, já cozinhei, tá? Levantou fervura, gente, começou a endurecer, pode parar de cozinhar, tá? Esse é o pontinho da nossa máscara de hibisco. Aí eu vou lá colocar os demais ingredientes pra vocês verem. Olha, gente, aí eu cozinhei lá no fogão, né? Ó, e ficou esse gel aqui com o hibisco e o anis estrelado, tá? Tá aqui o cozidinho que a gente fez lá, tá? Com uma xícara de chá de água. Mal cheia, tá, gente? A xícara não precisa estar tão cheia, não. Aí, o que que eu vou colocar aqui, gente? Eu vou colocar, ó, 2 colheres de sopa de creme da sua preferência, tá? Pode ser qualquer creme, tá? Agora, nessa reconstrução, a gente vai colocar também, olha, um pouquinho de óleo de semente de uva. Gente, aqui, como esse óleo é muito concentrado, é algumas gotinhas, tá? Eu coloco mais 8 gotinhas de óleo de semente de uva, tá? Aqui, ó, eu tenho uma queratina, pode ser qualquer uma que você tiver, da marca que você tiver na sua casa, tá? Uma queratina líquida, essa é vegetal, essa é da Resgata Fios, da Dabelle, tá? É maravilhosa. Eu vou colocar, gente, é o que vale aqui, 5 pumps dela, tá? Ó, que é bem fraquinho. O pump dela é bem fraquinho, tá? Dessa Resgata Fios. E vou colocar também, mas ela é super perfumada, tá, gente? Maravilhosa. E vou colocar também, gente, é o que vale, uma colher de chá de glicerina, tá? Essa aqui, ó, biodestilada, ó, tá? Glicerina vegetal também, tá? E vou misturar isso aqui, ó. Gente, é poderosíssima essa reconstrução, tá? Olha, fica assim bem potente mesmo, tá? Ó. Muito forte essa reconstrução, gente. E linda também, tá? Aí você vai com seu cabelo lavado 2 vezes com shampoo. Você vem passando essa maravilha, enluvando o seu cabelo, tá, gente? Mexa, mexa, deixando 20 minutinhos e depois enxágua. E eu vou mostrar depois que eu vou fazer no cabelo da minha filha, Giovana, e vou mostrar para vocês, tá? Como vai ficar o cabelo de maravilhoso com essa receita de hibisco e anis estrelado, tá, gente? É uma reconstrução mesmo, porque a gente tá colocando essa maravilha aqui hoje, ó, dessa queratina líquida, tá bom? Então, eu vou lá colocar no cabelinho dela e vou mostrar pra vocês o resultado final, que é maravilhoso, tá bom, gente? Gente.
Olha o cabelo da Giovana, que foi feita hoje essa hidratação. Olha as pontas do cabelo, olha. Olha, gente, que brilho espelhado, tá? Sendo que nessa receitinha que a gente passou hoje no cabelo dela, eu finalizei também com esse óleo mágico, tá? Ó, daqui, Jo. Olha. Eu finalizei hoje com óleo mágico. Eu usei a queratina da Dabelle na receita, tá, gente? E finalizei o cabelo, que já tá quase acabando o meu fluido aqui, que eu protegi o cabelo da Giovana para poder secar, tá? Com esse fluidinho aí de óleo mágico, tá? E esse é o resultado, gente, olha, do cabelo da Giovana, olha. Eu queria que vocês vissem assim, o brilho espelhado que ficou, tá? Com essa receitinha hoje pra vocês aí, tá? Olha, muito lindo o cabelo da Giovana ficou, olha. Maravilhoso, tá? O tratamento que dá, gente, de produto natural no cabelo é incrível, tá? Ó. Tá bom? Essa é a minha dica que eu deixo para vocês hoje. Se vocês gostaram, gente, desse tipo de dica, deixa um joinha, se inscreva aí no meu canal, tá bom, gente? Que eu volto trazendo mais receita top e maravilhosa aí para vocês. Fique com Deus e até o próximo vídeo.